com licença. Vocês, ô meu, e aí, gostaram do Marquinho aprontou? É? Muito gostoso, muito gostoso. Opa, muito obrigado, eu que agradeço. Olha, nós temos uma promoção hoje. Sim. E vocês têm direito à sobremesa grátis. Tá? Vocês poderão experimentar as delícias da casa. Grátis, tá incluído já, tá bom? Ah, legal. Vou buscar então, pode ser? Muito obrigado. Tá bom. Muito obrigado. Aqui estão as delícias da casa, olha aqui, ó. Aqui estão, tá? Que é isso? Chocolate, limão e morango. Que porcaria é essa? Dá licença da minha mesa! Isso aqui é restaurante? Fala baixo! Quem é que vai num restaurante desse jeito? Qual que o senhor prefere? Qual que o senhor prefere? Quem é que vai num restaurante desse jeito? Isso aqui é um p***! Faz um carinho pra ele, tá nervoso. Que barraco é isso? Que barraco é isso? E a mulher tá pra mim. Corre, o bicho pegou. Corre. Tudo bem? Satisfeitos? Gostaram do tempero? Pode tirar os pratos? Pode? Olha, quero ver se vocês aceitam. Nós temos a promoção hoje, as delícias da casa, de sobremesa, né? Se vocês quiserem, já tá incluído no almoço já, tá? É grátis. Assim. Tudo bem? Um minutinho só, tá? Prontinho, aqui estão as delícias da casa. Olha aqui, ó. Moranguinho. Se você não quiser, eu garanto que ele quer comer. Calma, senhora, por favor, minha senhora. Calma, senhora, senhora. Senhora, por favor, calma, senhora. Quer ver mais? Inscreva-se no nosso canal e acompanhe as pegadinhas mais quentes da internet.